Pega lá, passar o bolso. É nóis, hein? Vai descer todo santo Deus, né? Pra subir. Pera aí, Dino. Vou te falar um negócio. O problema é pegar lá em cima com o carro de língua pra fora. Agora, você é pra cá ou pra cá? Pera aí. Vai, galera! Quando nós tomar banho e voltar, a roda vai chegar lá embaixo. Nó, pera! Nossa, aqui é bonito, viu? Nossa! Só a garoa! Já, segura aqui, Bito! Ô, que escorrega, viu? Dá pra ir por aqui. Mesmo essa? É? Bacana a caveira, galera! Que... Bacana a caveira! Já filmei. É, escorrega, viu? Nossa, vou bem ali, ó. Tá funcionado, tá na garoa aí. Não, isso aqui é prova d'água, né? Ah, É. Ei, Filipão! Filipão, por ali, né? Cuidado, vocês pedem de deslizar aí, viu? Tem água, viu, aí? Olha a piscina boa, ó. Isso aí, galera. Cachoeira da Caba Vida. Essa aqui é boa, viu? Vamos subir Tá lá, ó. fresquinho. Pra pegar a cachoeira inteira. Agora nós vamos ali, não vai cortar por mais do que.